O frango chegou. E aí? O frango chegou! Não, o fragante, meu, tava ali! Chegou a patroa! Entra aí, Fran! Mostra aí o que chegou! Chegou o frango! Olha lá, gente, colorida. A Fran chegou com frango! Bolsa colorida! Gostei! Chegou com frango, agora sim! E aí, gente? Como é que tá o serviço aqui? Quero ver andamento, hein? Você viu, você chegou, você pegou quem trabalhando? Osvaldo. O Pereira agora, ó. Agora que ele pegou o pincel, que ele viu você vindo, ele pegou no pincel pra falar que tava trabalhando. Verdade, Pereira? Ele tá falando, eu não posso responder nada. E aí, tudo bem, gente? Tudo bem, tá tudo bem. Não tá muito bem porque o cara fica toda hora no pé, né, meu? O cara fica 24 horas no meu pé aí. Ele chegou, se ele tivesse aí feito algumas coisas aí, tinha terminado. Mas não fez nada. Ele veio aqui... Firma 2 minutinhos, ó, vou lá levar a máquina pra Fran. 9 horas da manhã, aí... Cadê? Explica pra mim, aí não fala nada agora, tá vendo? Pereira, eu vou chamar a sua mulher. Não, não tem problema chamar a mulher. Eu vou chamar a sua mulher lá, vai ver. Ah, não tem problema. Osvaldo, o que que é isso? Só porque estão pedindo você sem camisa agora, você tá trabalhando assim? Só pra mostrar o tanquinho. Vou mostrar o corpinho? Tá tanquinho, amor. Tá lindo. O processo é muito lento, entendeu? Lógico que o processo é lento. Com o Pereira? O processo Pereira é muito lento. O Pereira só vai buscar amigo. O Osvaldo, pra ir no, na casa pra comprar mercadoria, tá com muita dificuldade, entendeu? Então, vamos pensar assim. Ó, Osvaldo, mas vou falar a verdade, ó. Eu tô vendo o Pereira com o rolinho. Ele tem 2 caras pra trabalhar, ah. E vai lá e compra um rolinho só. Você não pega os 10 rolos que eu tenho aí? Não vai. O serviço não saía, porque ele pegou um rolinho que quebrou. Porcaria. Ainda comprou porcaria, amor? Comprou de 1,99. Você dá bola pra esse cara ainda? Ele comprou de 1,99. Não, eu tô vendo você trabalhando aí, tá até suado. Pereira aqui. E o Henrique? Que é isso? Foi embargado, né? E o Henrique? Foi embargado, tá todo mundo trampa com os dois, hein? Só fica falando aí, os dois ficam falando o dia inteiro. Rica, chegou aí, faz. Ó, trabalhando. O ajudante dele, quem que era? Osvaldo. Mas o Osvaldo nunca tava presente. Eu tive que largar meu serviço pra ajudar o Henrique. Complicado, meu. Aí, depois ele fala, Pereira, vai trabalhar. Vai trabalhar como? Que eu tô ajudando o outro. Então não há trabalho. Olha, rapaz. Esse rapaz é muito difícil. E o que que você tá passando essa meleca aí? Amor, aqui é seladora pra não dar cupim, não dar umidade na madeira. Gente. Chama mais, ó. Tem que passar selador. Não precisa passar nessa marrom não, viu? Olha, Fran, ele já vem falando, eu tô fazendo meu serviço aqui quieto, toda hora é isso, o Pereira vem aqui. Ele não põe um produto, aí ele rola o rolo pensando que a tinta vai se catar a Vila Prada, entendeu? Não é bem assim, é dentro do ônibus, pô. Falando em que vinha do papel, isso, tá certo. Vamos lá, Fran, a dona da obra. Chegou! Chegou a dona da obra aí, ó. Estamos alinhados. 1,70, certo? Que é 1,10 do... 1,10 da banheira, vai vir até aqui. Isso. E o gabinete vai ficar aqui mesmo. Perfeito. O gabinete tem... Não caberia ali em cima, né? Então. Ah, melhor ali. Vai porque ele cabe, mas ele aqui ele vai ficar 30 meio... de profundidade, não é 30 aí? Não, tá só. Aqui. Gabinete. 31. Vai ficar mais ou menos aqui, ó. Ah, tá ótimo. Ele é pequenininho. Ele vai ficar aqui no alto. Ele vai ficar aqui, ó. Vai ficar aqui no alto, ó, na altura. E ele da tem... Frio. De largura tem 46, aqui vai ficar 10 centímetros aqui da banheira show, pro gabinete. Show. E a altura, mais ou menos até aqui, a altura... E ele não vai no chão, ele é aéreo. Ele é aéreo, 45, né? É. Ô, Fran, ele é melhor pra câmera na mão, porque assim, trabalhar não trabalha não. Porque tem que ter a altura da pia, né? É aí mesmo. Ótimo, maravilhoso. Tá bom. Sabe que eu tô rindo, Henrique? Sabe que eu tô rindo? Pereira não tava aqui até agora. A Fran apareceu, ó. Ele apareceu ali com o trampinho, com o rolinho ali, ó. Só pra dona da obra achar que ele tá trabalhando. Olha lá, ó. E vem trabalhar aqui perto ainda, ó. Olha lá. Onde que ele tava até agora? O cara levou. Onde você tava, Pereira? Eu tava aqui dentro trabalhando. Foi você chegar e ele apareceu, amor.
Ele falou assim, a Fran vai vir cedo. Até agora eu não vi. Ela falou, vai trazer um frango. Agora não vi um frango. Cadê o frango? O frango tá aqui, ó. Não, mostra o frango aí. Ele falou que ia trazer um frango. Mas aqui, ó. Agora, ali, ó. E o frango aí dentro? Ele ia trazer de manhã. Olha o cheirinho. Frango de manhã. Gente, olha como eu sou uma pessoa boa. Eu nem como frango. E trouxe o franguinho aqui pros meninos pra almoçar. Tá vendo aí, ó. Isso que é a Fran. Tá vendo? É isso aí. Você come frango, Pereira? Você come o frango? Não, eu como o frango. Ele é assado? É assado. É sushi. Não, eu trouxe uns pedacinhos cru. Não é assado, não. Tá quentão. Demorou, fui lá, cheguei. Mas peraí, hoje vai almoçar no Pereira, vai dar o café agora, o almoço também? Não, o frango ela trouxe. Você fez o arroz? O arroz, o feijãozinho já tá pronto. Maionese. E maionese? Ah não, eu trouxe também. Trouxe a maionese? Bom, vamos passar essa seladora então pra gente comer? É mesmo? Show! É o jeito, né? Então, amor, eu vou passar a seladora ali. Vou passar uma lixadeira aqui depois, aí ela fica retinha. Tá ótima. Eu não lembro mais, nem meta na madeira. Você não compra madeira, hein, Osvaldo? Oi, que você tá parado, hein? Por que você não pega um rolinho e vai ali embaixo passar a seladora pra gente comer logo? Tem mais rolo aí? Ótimo. Cadê? Ah, Ricardo. Oh, Henrique, sobrou pra você, hein? Aqui, meu parado na obra, eu fico... Não, o que é isso? Jujubinha... Amendoim... Vocês estão trabalhando ou vocês estão fazendo piquenique? O Henrique sabe o que ele tá fazendo? Ele tá de olho no bar, lá no fim da rua. Vai lá. Eu tô esperando aqui liberar minha parte aqui, bicho. Deixa as meninas ali, mano. Os caras enrolados, velho. Eu fiquei a manhã inteira só fazendo isso aqui, ó. Aí os dois conseguiram pintar até agora. O que o Henrique tava fazendo até agora, Não sei. Ele tava encostado na porta. Né? E cadê o outro? Cadê o outro desse? Tá aqui, ó. A gente cortou ele já. Tem que colocar ali pra tirar a medida pra cortar agora, pra soldar. Medir o apre, vai. É que a gente tá passando a seladora pra antes, que aí já põe a madeira aqui em cima já tratada, entende? Entendi. A seladora, porque se passar a seladora, se der algum bicho, alguma coisa, não estraga. A madeira é imunizada. Mas a gente dá um rolo fosso melhor. Imunizada. Imunizada. Que violência é essa? O cara tá muito violento. Imunizada. Ninguém merece, né, Breno? Ninguém merece. Não faz isso não, eu tenho vergonha, pô. Só porque a Fran tá aí, né? Agora você tem vergonha, né? Até agora ele tava passando a mão no meu peito e falando, nossa, você tá forte. Não tô sabendo disso não, cara. Tá sabendo disso aí? Ele chega assim, tá gravando? Eu não? Ah, então. Ele vem e põe a mão no peito, tá forte, Osvaldo? Conversa de São Paulino da... Pode fazer isso, hein? Você é conversa de São Paulino. Ô, Fran, ele falou que no... Que time que você torce? Fala pra Fran. O quê? Que time que você torce? Aí ele falou que é São Paulo. E você? São Paulino. Aê! O color do Morumbi. Já foi no Morumbi? Tricolor do Morumbi. Eu morei lá perto, mano, ali no Giovanni Gronk, ali, ó. Eita, né? Ó, Zarda. Trouxe um pro Reduto, Fran. Ele não tinha time nenhum, agora trouxe ele pra ser São Paulino. E o Henrique ficou ali na vontade, ó. Corintiano, ele é corintiano? Tem a corintiano? Me respeita. Tem a corintiano? Corintiano. Que isso, rapaz? É louco? Tem noção da coisa? É louco, é um bando de louco mesmo. É? É um monte de louco lá. Eu vou te dar aqui mesmo do Corinthians, Pereira, também. Você não vai virar São Paulino nada, não. Ô, sabe o que é também? Ele ia passar um negócio direto, essa lata inteira, não ia dar nem pra coisa. Diluiu. Por quê? Aí, eu, como um cara inteligente, falei pra ele assim, traz o Tiner. Aí ele falou assim, tudo bem, pode deixar. Tudo ele pode deixar, mas tudo ele chega sem nada. Pereira, para de mentir, Pereira. Pode deixar, mas ele chega sem nada. E aí? Eu vou lá buscar. Ah, não achei. Tava fechado. Hoje é domingo, Pereira. Ô, Pereira. Buscar, eu não achei. Pereira, eu não vou dar mais beijo na sua boca, Pereira. Eu fui de Chico. De Chico! Não! Eu fui lá no De Chico!
onde é? Aí ele foi lá, aí ele achou o negócio. Aí eu falei, ah, eu não conhecia. Uma, e eu também não sabia? O Pereira falou pra gente, não sei o que lá, não sei o que lá, de Chico. Aqui de tem Chico. De Chico. E de Chico. E de Chico. Como que a gente vai saber? É original. O de Chico. Eu falo pro São Carlense. É. São Carlense que fez de o de Chico. O Pereira é fanho, aí ele fala, de Chico. De Chico. Aí ele fala, de Chico, aí de Chico. Aí eu vou na de Chico. Aí eu volto aqui, já não vou na de Chico. Mas tudo está tudo igual da boca dele. É de Chico. Mas é, é seu de cá, mano. De Chico e de Chico. É, e tem Chico. De Chico e de Chico. Chico. Mas na boca dela fica tudo igual. De Chico é a Paraguai. Quem que entende essa? Tá. Não é, rapaz, é o bigode que tá pesando aí, as palavras saem lá voando. Né? É, o meu não sai voando, não. É, não. O bigode aqui não atrapalha. Aqui tem um bocão, né? É. Bocão não sai mesmo, já sai o eco logo de uma vez, ó. Tá vendo, um galera? Por isso que esse motor home tá devagar, gente. Cada vez que trabalha só na palhaçada. Só prazerando. Ô, meu, você tá dando sorte que o negócio já tá terminado. Segunda-feira nós vamos passear com ele. Ô! Vai ver, ó, processo demorado, é? Culpa do Osvaldo. Osvaldo. Até rimou. Processo demorado é com o Osvaldo. Vou passar mais uma mão nesse aqui? Já era, esse aqui. Osvaldo? Oi? Vai passar mais uma mão nesse aqui? Não, só uma mão. Vai ter que passar aqui, né? Por dentro aqui, ó. Aqui não passou ainda? Não. Oi, galera. Tudo bem aí? Uhum. Oi, galera. Aonde? Saúde que interessa. O resto não tem pressa. Tô louco. Almoço de domingo. Fala em pintura, fala em trabalhar um pouquinho. Boa, conheceu? Lembrou. Aí, Pereira. Era na época, né, pô? Fala em cintura. Smoking room. WhatsApp que tá aparecendo aqui na tela, que você já vai receber um formulário com todas as informações e o passo a passo para comprar um número. E por apenas R$60, gente, já pensou ganhar uma Kombi Home? Bom, gente, larguei os meninos trabalhando, tô aqui passeando com o Farpa, acredita? Trouxe ele para dar uma voltinha e agora vou editar um vídeo para vocês. Muito obrigada pela sua presença e eu te vejo todos os dias às 19 horas aqui no canal.